Ei, um soldado da unidade. No bunker. Essa foi perto pra caralho. Beleza, respire fundo. Ei, veja um capanga. Estamos bem, estamos bem. Relaxe, ainda tá tudo bem. Vai uma granada de distração para eles. O produtor de ruído está atraindo eles. Não deu nada. Esta é uma zona militar. O que é?
tranquilo. Ei, um soldado da unidade. Me diga onde? Naquele bunker. Capanga sem companhia ali. Mostre onde? No ponto de checagem. Que